de banana nanica. Fica bacana lá da Martinica, se veste com uma caixa de banana nanica. Não usa vestido, não usa calção, inverno pra ela é pleno verão. Existencialista com toda razão. Oi, bonitos! Essa musicaça aí que passou anteriormente é Chiquita Bacana. Ah, modernaço, né? Então, pode ser antigo, mas é um símbolo do modernismo brasileiro. Essa música é da Emilinha Borba, ela gravou em 49, quando a terceira fase do modernismo já estava a todo vapor. Essa terceira fase vai dar início em 1945. Em termos históricos, no Brasil já passava por uma calmaria aí, porque 45 é o fim da era Vargas, a ditadura do Getúlio Vargas. A Segunda Guerra Mundial já tinha acabado e, claro, que começava ali a Guerra Fria e alguns outros conflitos mundiais, mas em termos de Brasil, as coisas já estavam mais calmas. Então, começa uma nova geração modernista, que alguns autores dizem que vai até os anos 80 do século passado, outros que vai até os anos 60 e outros ainda dizem que nós estamos nessa terceira fase modernista. Eu vou com a maioria dos autores dizer que vai ali até meados dos anos 80, essa terceira geração, para então começar a literatura contemporânea, que é a que nós vivemos hoje. Então, como vocês viram, eu iniciei com uma música. Por quê? Porque o rádio já estava a todo vapor. Essa Emilinha Borba veio a ser uma das rainhas do rádio, que era febre no Brasil naqueles idos dos anos 40. Havia eleição mesmo para saber quem que seria a cantora eleita a rainha do rádio. A Emilinha Borba veio a ser, não quando gravou essa música, mas um tempo depois. E era uma forma de marcar a identidade brasileira na música, com marchinha de carnaval. Em termos de literatura, gente, é uma fase que ela está bem mais calma que as primeiras. Porque a primeira fase foi de quebra total com tudo que havia no passadismo brasileiro. A segunda geração, lá nos anos 30, veio para consolidar a primeira fase. E essa terceira geração, alguns autores até dizem que é a geração mais calma, digamos assim, porque como historicamente nós estávamos num período de calmaria, os autores que simbolizavam essa arte da literatura, eles também estavam, digamos que numa forma mais calma de retratar as coisas. Então há aí uma volta ao passado formal. A poesia volta a ter forma, volta a ter rima. E na literatura em prosa, há uma volta ao passadismo também. Embora haja autores que se consolidaram nessa terceira fase, como Guimarães Rosa, Clarice Lispector, João Cabral de Melo Neto, o Ariano Suassuna, que teve até a sua obra transformada em cinema, né? Foi para as telonas com o Alto da Compadecida. Esses autores se firmaram, mas a maioria dos autores prefere ficar mais na forma do que no conteúdo. Então, como características dessa terceira geração, nós temos o academicismo, que é essa volta mais para o formal, né? Um retorno ao passado. Existe uma oposição à liberdade formal, né? Enquanto as primeiras fases pregavam a liberdade na hora de escrever, essa terceira geração ela já vai retroceder um pouco com relação a essa forma. É nessa fase também que surge o realismo fantástico, que são aquelas histórias que são, como o próprio nome diz mesmo, fantástico, não precisa estar alicerçado na realidade. Existe aqui uma influência do parnasianismo e do simbolismo. Se lembrarem desses períodos na literatura, são períodos mais conservadores. Há um regionalismo universal e uma temática social e humana, né, voltada para o intimismo. A Clarice Lispector é uma grande
um grande nome do intimismo brasileiro. Então, é baseado nisso que essa nova fase da literatura vai se firmar no Brasil, como a terceira geração modernista ou a geração de 45, como alguns gostam de chamar. Eu trouxe um poema para vocês de um dos grandes nomes desse período, que é o João Cabral de Melo Neto. Ele é famoso por uma obra chamada Morte e Vida Severina, mas o que eu trouxe hoje é um outro poema, e eu vou pedir licença para ler o poema porque eu não sei decorado, ok? Então, o poema se chama Os Três Mal Amados. O tema desse poema é o amor, embora não um amor aparentemente muito bom. E tanto o João Cabral como Ariano Suassuna, a obra em verso deles, por isso talvez tenha atravessado gerações, não é tão apegada à forma como a maioria dos poetas dessa fase. E esse poema diz assim: o amor comeu meu nome, minha identidade, meu retrato. O amor comeu minha certidão de idade, minha genealogia, meu endereço. O amor comeu os meus cartões de visita. O amor veio e comeu todos os papéis onde eu escrevera o meu nome. O amor comeu minhas roupas, meus lenços, minhas camisas. O amor comeu metros e metros das minhas gravatas. O amor comeu a medida dos meus ternos, o número dos meus sapatos, o tamanho dos meus chapéus. O amor comeu minha altura, meu peso, a cor dos meus olhos e dos meus cabelos. O amor comeu meus remédios, minhas receitas médicas, minhas dietas. Comeu minhas aspirinas, minhas ondas curtas, meus raios-x. Comeu meus testes mentais e os meus exames de urina. O amor comeu na estante todos os meus livros de poesia. Comeu em meus livros a prosa e as citações em verso. Comeu no dicionário as palavras que poderiam se juntar em versos. Faminto, o amor devorou os utensílios de meu uso. Pente, navalha, escovas, tesouras de unhas, canivete. Faminto ainda, o amor devorou o uso dos meus utensílios, meus banhos frios, a ópera cantada no banheiro, o aquecedor de água de fogo morto, mas que parecia uma usina. O amor comeu as frutas postas sobre a mesa. Bebeu a água dos copos e das quartinhas. Comeu o pão de propósito escondido. Bebeu as lágrimas dos olhos, que ninguém o sabia, estavam cheios de água. O amor voltou para comer os papéis onde irrefletidamente eu tornara a escrever o meu nome. O amor roeu a minha infância, de dedos sujos de tinta, cabelo caindo nos olhos, botinas nunca engraxadas. O amor roeu o menino esquivo, sempre nos cantos, e que riscava os livros, mordia os lápis, andava na rua chutando pedras. Roeu as conversas junto à bomba de gasolina do largo, com os primos que tudo sabiam sobre passarinhos, sobre uma mulher e sobre marcas de automóveis. O amor comeu meu estado e a minha cidade. Drenou a água morta dos mangues, aboliu a maré. Comeu os mangues crespos e de folhas duras. Comeu o verde ácido das plantas de cana cobrindo os morros regulares, cortados pelas barreiras vermelhas, pelo trenzinho preto, pelas chaminés. Comeu o cheiro de cana cortada e o cheiro de maresia. Comeu até essas coisas de que eu desesperava por não saber falar delas em verso. O amor comeu até os dias ainda não anunciado nas folhinhas. Comeu os minutos de adiantamento do meu relógio, os anos que as linhas das minhas mãos asseguravam. Comeu o futuro grande atleta, o futuro grande poeta. Comeu as futuras viagens em volta da terra, as futuras estantes em volta da sala. O amor comeu a minha paz e a minha guerra, meu dia e minha noite, meu inverno e meu verão.
comeu o meu silêncio, minha dor de cabeça e o meu medo da morte.